abrir aqui a pescaria no alagado. Todo mundo fardado, caiaqueiro de Vilhena. Só alegria. Aê! Bichota. Essa é. É Marina? É. Ah! Mas o que que tá acontecendo? Tá escapando muito. Rapaz, já perdi uns 4, não peguei nenhum. Poxa vida. Vamos lá. Agora ele veio. Ele é só. Cara, só tô perdendo peixe hoje. Venha, venha, sai do enrosco. Venha, rapaz, saia daí. Venha. Você é meu, você vai vir. Ah, garoto. Ah! Minhas garateias devem estar abertas, só pode. Não, não tá aberta. Olha lá. Cardume ali. Olha! Olha, velho! Olha! Como é que escapa? Vem cá, pequetinho. Ó, o tamanico da criança que tá aqui. Ai, deixa eu arrumar esse caiaque. Deixa esse bebê aí. Deixa esse bebê aí. Vem cá, grandão. Tá, meu alicate novo. É bom. Gostei. Olha aí. Vai pra vida. Baby Shark. Por isso, eu não vou escapar nunca daí.
Olha o que o pequenininho fez, cara. Olha só o que esse pequenininho fez. Olha aí. Olha o jeito que tá a ram popper. Você tá doido. Vamos lá. Foi embora. Perdi meu primeiro peixe em pé no caiaque. Que lindo! Tem dois! Casalzão bonito! Cadê os seis? Em pé! Meu primeiro peixe em pé! Lindo, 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 lindo. Vou soltar o bicho. Foi embora de mansinho. Que lindo! Que lindo! Ah, garoto! Olha que peixe bonito! Olha! Bonito, hein? Rapaz, pescar em pé é legal. Mas sentar pra tirar o peixe é terrível. Você tá doido? Que peixe lindo, galera. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha só. É bonito demais, né? Foi embora. Aqui. Não sei se a câmera pegou.
tá bonitão. Rapaz, que lindo! Ah, sentar, né? Eu tô pegando jeito já, galera. Eu tô pegando jeito. Aí, ó, nossa, foi bom demais. Vou pegar o peixe aqui, mostrar pra vocês e soltar ele, né? Aí, ó. Bonito. Belo peixe. E aí, galera? Bonitão, né? Você tá doido. Vamos soltar ele aqui. Calma. Calma, se você ficar balançando a água, eu não vou soltar você não. Aí. Que lindo! Muito bom. Ei, pitocão, pegou pela cabeça. Olha o tamanico da criança. Do jeito que o Jota gosta. Pegou? Oh, dia. Rapaz, eu tô perdendo peixe hoje, hein? Cê tá doido. Pegou. Olha aí, galera. Deixa eu pegar ele aqui pra vocês. Olha aqui. Lindo, você tá doido, que peixe lindo. Vamos soltar ele. Deixa eu virar a câmera aqui. Foi embora. Aí, galera, fumaça, tá? Cê tá doido, o Brasilzão tá acabado em fumaça. Mas vamos lá, segunda parte aqui, sabadão à tarde. Vamos pescar. Pegou.
Nossa senhora, o maior do rio. Ui! É muito grande. É muito grande a criança. Foi mais fácil do que esperado. Entrei no poço. Chegou. Rapaz, no celular é muito ruim gravar. A GoPro tá na minha cabeça. É mais fácil. Mas dá uma olhada no tamanho desse tucunaré e a isca que tá inteira dentro da boca dele. Dá uma olhada aí, ó. Ram popperzinha da Marine Sports dando um show. Você tá doido? Eita. Tá. É lindo demais esse peixe. Olha aí, galera. Você tá doido? Pequeno e lindo. Foi embora. Olha só. Pegou. Agora pegou. E não afunda não. Vem pra cima, filha da mãe. Você afunda, você vai nessas algas. Aí você escapa. Toda vez é a mesma coisa. E você não vai... Você não vai lá pro poço. É o caiaque indo pro lado errado. É o peixe indo pra alga. Eita, sabadão difícil. vamos lá. Rapaz, esse aí não fecha a boca, é nunca mais. Você tá doido? A isca inteirinha dentro da boca do bicho. Vem cá, bonitão. Olha aí. Ah, peixe bonito. Foi embora.
E aí, galera? Mais um. Esse aqui tá com a barriga bem pretinha. Geralmente esses que tem a barriga pretinha é porque tem bastante verme. Foi embora de mansinho. Pequenininho, lindinho, virou uma estrelinha. Que lindo, escapou. Mas foi muito bonito. Meu Deus do céu, hoje meu dia tá difícil. Queria que todos os meus dias difíceis fossem assim. Imagina? Prefiro pescar onde tem pouco peixe do que trabalhar onde tem bastante serviço. A GoPro aí, pra variar, me deixando na mão. Pô, GoPro, você podia me ajudar, né? Não aguento mais. Fila da mãe. Quase que você fura minha mão, hein? Olha aí, galera. Vou soltar ele aqui. Aí. Tá aumentando, né? Tá aumentando os peixinhos aqui. Pegou, escapou. Rapaz, até eu assustei aqui. O tamanico da criança que me deu um susto. Olha só o tamanico. Ele me assustou e não foi brincadeira não, galera. Eu tava olhando pro longe. Olha aí, galera. Que coisinha mais linda. Vem aqui, anãozinha. Pescaria de Tucuninha.
Eita, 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 eita. Ele tá do outro lado do pau. Rapaz, é uns pequenininhos. Com uma explosão na superfície. Que não é de acreditar, não. É doido. Uia! Ei, Pitoquinho, eu gosto de você, cara. Eu gosto de você, que você vem. Os grandão não vem, mas você vem. Por isso que eu gosto de você, Pitoquinho. É, os grandão não vem. Mas você não me abandona, não, né? Que eu gosto de ser. Eita. Que caramba. É fumaça, hein, galera? Cê tá doido, é fumaça demais. Pegou, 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 pegou. Já tá escuro, não sei se tá aparecendo na imagem. Mas pegou, pegou aqui, pegou. Talvez seja o último do dia, né? Vamos lá, findar o vídeo com o último tucunaré do dia. É um pequeno. Aí, galera, eu espero que vocês estejam vendo. Vai pra casa? Pegou.
Primeiro peixe do domingo. Aí, bonitão, hein? Tá bom pro primeiro do domingo. Eita, delícia. Nem viu que tava solto. Segundo do domingo. Olha aí, galera. Tá manico. Pegou. Ah, escapou aqui na minha cara. Que porrada. Esse é um pequeno agressivo. Pegou. Ah, foi pro pau. Pegou. Cara, a briga é mais gostosa no caiaque em pé, sabia? Por mais que ele seja pequeno, parece que ele briga mais. Querendo passar por baixo do tronco. Mas é um safado. Vou soltar ele assim, tá, galera? Cara, é muito gostoso pescar em pé. Vocês não têm ideia. Olha lá. Ó. Ó. Você tá vendo? Ele é pequeno. Mas em pé... parece que eles brigam mais. Não vai por baixo não, ele não é tão pequeno assim não. É bom. Ó. É, doido, é top demais em pé, cara. Agora esse aqui eu vou ter que sentar. Esse aqui que é o ruim de pescar em pé. É um senta, levanta, senta, levanta. Terrível. E sentar é difícil. Sem a cordinha, tem que pôr minha cordinha aí. Ai. Bonito, cara, bonito. É muito bonito. Rapaz.
Ali. O maior do dia até agora. Deve dar aí seus 33 centímetros, 32. E digo mais. Ele não estava sozinho, tá? Não sei se deu pra ver nas imagens. Mas tinha mais um do tamanho dele junto. Remar, pescar, não é o problema do caiaque em pé. De pescar no caiaque em pé. O problema é sentar e levantar. Esse é o problema de pescar no caiaque em pé. Sentar e levantar dá trabalho. Acredito. Lindo! Olha aí, galera. Que bonito. Vamos soltar o bicho. Vou embora. Pegou. Pequenininho. Bem pequenininho esse. Escapou. Traíra. Bonita traíra, tá? Olha aí o que ela fez. Tamanho dessa traíra. Ali, galera. É, doido. Traíra bonita, hein? Foi embora. Não tava filmando, não. Tô aqui sentado tomando uma coca. Achei uma galhada bonita ali. Falei, vou jogar. Mas não tava filmando, tá aí o bonito. Ei, garoto. Olha aí.
Pegou. Não vai pro pau não, não vai pro pau não. Ele já foi pro pau. Puta merda. Ele tá aí, mas o pau também tá aí. É. O que que ele fez aí? Como que ele deu esse nó? A linha deve ter dado uma volta no pau. Se arrebentar a minha linha, eu perco minha rampopper. Ele deve ter dado umas 10 voltas ali do jeito que ele tá fazendo. Ah, saiu. Ai, minha coquinha. Dois peixes tomando coca. Já abriu minha garateia. Mais um aqui, galera. Eu não posso tomar coca. O terceiro aqui com a coca. E cadê minha isca? Cadê minha isca? Onde tá? A rampopperzinha inteirinha dentro da boca dele. É doidura demais. Você tá louco? Que trem top. Vamos lá, vamos tirar ele aqui. Soltar o bicho, né? Foi embora. E a minha coquinha aqui tá acabando. Mas só de ter batido. Pegou. Êêê, bonitão. Ele tá vindo aqui em cima. Oi, loucão. Pegou pelas costas. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Não faz loucura, não. Rapaz, tá com energia, hein? Abre um pouquinho. Vou soltar o C. Pegou. Tamanico, cara. Rapaz, ele pegou bonito aqui, hein? Foi pra vida. Foi crescer.
Pegou. Melhorzinho, hein? É pequenininho também. Só é mais brigador. Aí, galera. Bem bonitinho, né? Foi pra vida sem eu precisar soltar. Tá aqui, tá aqui. Correu pro pau, filha da mãe. Rapaz, que ataque lindo. Pudera você tá aqui, hein? Traíra! Show de traíra! Aqui do seu lado. Rapaz, alguma coisa pegou essa traíra, hein? Olha que esquisita as costas dela. Olha. Mais uma traíra. Mais uma. Foi embora. Foi pra vida. Aí, galera. Findou mais uma pescaria aqui. Vamos ali. Vai ter um churrascão ali agora. Eu tô exausto. Muito calor, muito calor, muita fumaça. A respiração tá ruim. E eu tô bem gripado. Vocês veem minha voz aí bem rouca. Mas... valeu. Deixa o like aí. Beleza, galera? Falou.